Olá, gente. Dessa vez eu vou mostrar aí a cidade de Barra do Mendes. Então acompanhe esse vídeo aí. Você vai ficar conhecendo aqui mais essa cidade na região de Irecê. Está um pouco distante ali de nossa cidade de Irecê. Está aqui a 65 km. E você vai ficar conhecendo a partir de agora. Barra do Mendes. Cidade muito legal aí em nossa região. Você com Marcos Gaspar Sertão Baiano. Vai deixando aquele joinha. Você que não é inscrito, se inscreva. E é mais esta cidade aqui. Olha aí. Pegando essa avenida aqui. Então você está aí com... vendo aí a cidade de Barra do Mendes. Essa igreja aí, à direita, olha, chegando também uma praça aí, uma belíssima praça aqui na cidade de Barra do Mendes. Barra do Mendes, gente, aqui ó, tem muitas serras, tem também um belo açude aqui. Esse ano, como choveu muito, o açude aqui correu muita água. Aquelas enchentes que teve aqui no estado da Bahia, o açude aqui transbordou mesmo. Foi muita água, essa água saiu daqui, foi até a cidade de Canarana, chegando ali na barragem Canarana. Foi muita água mesmo. Então aqui é a Barra do Mendes. Vou mostrar aqui algumas ruas para todos vocês aí. Você que se encontra em qualquer parte do Brasil, qualquer estado aí do Brasil, olha aqui, estado da Bahia, no, aqui é o sertão baiano, aqui é a cidade de Barra do Mendes. Você que se encontra em qualquer país aí que nos assiste, deixo aquele abraço a todos vocês aí. Temos seguidores aí em todos os estados do Brasil e em muitos países aí também temos prestigiado. Eu agradeço a todos vocês. Vamos aí, gente, vamos aí. Olha mais uma rua aqui. Então você está aí conhecendo mais essa cidade. Cidade muito linda aqui em nossa Bahia. Vamos aí, vamos, acompanha aí. Belíssima cidade, olha. Cidade muito limpa aí, olha. Dando essa carona aqui a você, para você ficar conhecendo mais essa cidade, Barra do Mendes. Vamos que vamos aí, gente. As ruas aqui todas pavimentadas, olha esse calçamento aí. Belíssima cidade aqui no nosso sertão da Bahia. Aqui é a BA-148, que dá acesso aqui a essa cidade vindo aí de Irecê. Estrada muito boa. Você ao visitar aqui a região de Irecê, conheça aqui a cidade de Barra do Mendes. O
pessoal muito legal aqui nessa cidade. Olha, aqui estou num horário que não está tendo muito movimento, mas cidade aí muito legal mesmo. Então você que mora nos grandes centros aí, nas grandes metrópoles, conheça aqui uma cidade aqui no sertão da Bahia. Cidade aí para quem gosta de um lugar calmo, lugar tranquilo. Eu recomendo uma cidade como esta, aqui no nosso, na nossa região de Irecê. Chegando aqui no final dessa rua, já tem essa estrada, uma estrada de terra aí, uma estrada de sinal. Vou entrar aqui por essa rua aqui à direita e você acompanhando aí. Aí no conforto do seu lar você fica conhecendo aqui a nossa Bahia, conhecendo aqui algumas cidades aqui do interior baiano. Devagar aqui nesse quebra-mola. E vamos aí, olha. Sol muito quente nesse horário. Mais outra lombada aqui, outro quebra-mola. Mas bem organizado, olha o quebra-mola aí com essa faixa amarela. Pra você já passar devagar. A rua aqui, muito legal, a rua larga. É isso aí, a cidade de Barra do Mendes. Então é isso aí, mais uma vez falando, lembrando a vocês aí que essa cidade tem um açude ali que nas enchentes, que últimas enchentes aqui na Bahia, ele transbordou. A água foi ali até a cidade de Canarana. Tem o rio Jacaré, conhecido como a Vereda. Então, foi muita chuva em nossa Bahia, alguns meses atrás aí. Tem esse açude aqui muito lindo. Cidade aqui tem as ruas largas, né? Muito organizada mesmo. É isso aí, dando uma volta aqui por Barra do Mendes, levando aí até você essas belíssimas imagens aí, você ficar conhecendo mais essa cidade. É no nosso sertão da Bahia. Frisando para todos vocês aí que essa cidade faz parte aqui da região de Irecê. A região de Irecê, que é composta de mais de 20 municípios, Barra do Mendes é um deles. Não esqueça do nosso joinha aí, pois faço esse vídeo aqui com muito amor e com muito carinho para todos vocês aí. Você que se encontra em qualquer parte do Brasil e do mundo aí, você está contemplando essa belíssima cidade aqui. Olha aí. Olha. Praça aí muito verde. Muito linda essa praça, olha. Então por aqui eu vou finalizando aqui, agradecendo a todos vocês, né? De todo o coração eu agradeço. Minha gratidão mesmo a todos vocês. Você ficou conhecendo aí Barra do Mendes, Bahia, Brasil. Então com essas belíssimas imagens aí, ó, à direita aí, estão entrando aqui à esquerda, vou finalizando. Então, tchau, gente!
até a próxima. Fui!